Agora, para você que planeja viajar nestas férias, fique atento, viu? Deixar a casa vazia por muitos dias exige muita atenção com a segurança. Isso para não transformar o passeio em família em dor de cabeça na volta. Quem vai trazer as dicas da Polícia Militar para a gente é o nosso companheiro, nosso amigo Felipe Rodrigues. Boa tarde, Felipe. Tudo bem? Estiloso. Tá, visual novo, né? Ih, travou, só porque a gente Boa elogiou tarde, o visual. Eduardo. Boa tarde, Guilherme. Bom, janeiro é aquele mês de viagem com a família e por isso muita gente acaba deixando a casa vazia. Para não ter dor de cabeça, a gente está aqui com a capitão da Polícia Militar, Adriana Sérvio, e ela vai dar para a gente algumas dicas de como viajar sem ter dor de cabeça na volta. Capitão, quais são as principais dicas? Boa tarde. Boa tarde. Principalmente na hora de elaborar a viagem, né? Começa por aí. Elaborando a viagem, eu vou de carro, eu vou de avião, eu vou de ônibus. Você já define, já traça umas rotas para manter a segurança nesse caminho também, com identificação, porque a gente pensa somente na casa e tem surpresa no caminho. Principalmente na rodovia, cuidado para não se envolver em acidente. Com a residência, é importante você ter contato com seus vizinhos, aí nós incentivamos muito a comunidade a fazer parte do programa Vizinhança Solidária, onde um vizinho vai ajudar a olhar a casa do outro, né? E nos observar e passar a qualquer momento informação para a Polícia Militar. E com a sua casa, você pode atentar, fechar todas as janelas e portas, observar de deixar trancas internas também. Isso é muito importante. Na janela, se possível, coloca alguma outra coisa, uma madeira, alguma coisa que possa impedir a abertura. Observar o seu quintal para não deixar escadas, nenhum objeto, nenhuma coisa que possa ser utilizada até para facilitar a entrada ou em algum acesso da sua casa. Se possível, instalar alguns dispositivos de segurança, que seriam câmeras que você consegue acompanhar de onde você estiver, você consegue dar uma olhada, observar e ver o que está acontecendo. Existem luzes também que você programa o horário para acender. Então, porque deixar a luz acesa o tempo todo não é legal, que a gente percebe que não tem pessoas na casa. Apagado o tempo todo, a mesma coisa. Então, nós temos luzes que programam, nós temos, assim, condições também de programar equipamentos eletrônicos, rádio, TV, para poder também funcionar e dar um movimento. Mas, principalmente, conte com seus vizinhos, conheça quem é a sua comunidade do lado, pessoas de confiança, não é para qualquer um. Não exponha a sua vida, principalmente em redes sociais, internet, não avise com antecedência, né? Vamos viajar do período do tanto a tanto. Evite isso é muito importante, que você alarda e acaba chamando atenção para a sua residência. Então, seja discreto em todas as suas decisões. Conte com seus amigos também para verificar e para manter a continuidade ali na sua casa, né? Se possível, no período, já não programe receber nenhum tipo de objeto, já mande para uma outra casa se você for receber. Se tiver alguém, que essa pessoa consiga passar lá para poder retirar, para poder pegar. Os animais é importante, se você for deixar algum animal na casa, algum cachorro, ele tem que ser treinado, bem treinado, para não acabar se alimentando de algo jogado, arremessado no quintal. Então, assim, o interessante é sempre treiná-lo, como é sempre nesse local, então só pessoas que vão ter acesso e confiança que vão poder alimentar o seu pet, né? Isso é muito importante também. Capitão, a senhora falou sobre o programa Vizinhança Solidária. A senhora pode falar mais um pouquinho sobre ele e também dar dicas para quem está planejando agora viajar? Já bater na porta do vizinho, já conversar com ele, já procurar a Polícia Militar para ver como é que pode implantar esse programa na sua rua? Então, quem não participa do programa, procure a Polícia Militar mais próxima da sua residência, verifique se tem ali, incentive, porque na verdade a participação do programa Vizinhança Solidária, ela depende dos vizinhos. Então, precisa dessa adesão da comunidade. É importante porque não é só nas férias, é durante todo o ano. Você vai ter o policiamento direcionado e você tem mais pessoas olhando. Nada melhor do que quem mora na rua, quem conhece o bairro, quem conhece as pessoas para saber o que que tem de estranho ali. Porque imagina assim, a viatura está patrulhando, nós estamos patrulhando diversas ruas. Você entra, você vê diversas pessoas, né? Mas assim, se eu estou ali no meu bairro, eu já sei que aquela pessoa, a conduta é diferente dela, aquele momento não é, então ele já pode passar. Ligando 90 se for uma situação emergencial ou 181 no Disque Denúncia para a gente poder verificar. Isso é muito importante. Então, assim, é imprescindível conhecer os seus vizinhos, saber quem são, porque hoje a gente fica numa correria e acaba perdendo esse contato. O Vizinhança Solidária, ele também resgata isso e resgata orientações primárias mesmo de segurança que favorece o ano inteiro. Em relação aos veículos, né, quando você for entrar na sua casa, principalmente, dá uma volta no quarteirão, não vai de pronto, porque às vezes você consegue observar se tem alguém diverso na rua, se tem alguma coisa diferenciada que você precisa atentar mais, né? Isso são todos assuntos importantes. E durante
durante o ano em horário escolar, chego mais tarde, meu filho, outro filho, seja um ajuda já o outro. Ó, nesse horário, meu filho chega da faculdade, tal horário, outro chega, e um pode contribuir com o outro. Essa contribuição, ela é fundamental para a polícia e para a comunidade. Tá certo, capitã. Eu agradeço muito a atenção e essas dicas valiosas de segurança. Então é isso, Guilherme, é isso, Eduardo. Aquela chave, comunicação, converse com os seus vizinhos e qualquer coisa, 190 ou 181. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigado, Felipe, pelas orientações, realmente, né, Edu? Muito importante. Sim. Esse pessoal programa tá, tem ali muito resultado, Vizinhança Solidária, porque um comunica o outro, fica atento pela casa do outro. Essa é parceria né, entre bacana. Vizinhos, polícia militar, tem dado muito certo. Exatamente. Bom, pessoal de casa, ficar atento a isso, então, antes de viajar.